Oi, aí galerinha, tudo bom com vocês? Hoje eu estou aqui para mostrar a minha nova Monster High. Olha que linda, gente. Ela é a Clouding Wolf. Eu ganhei de uma amiga do meu pai, que ela mora lá nos Estados Unidos. Aí ela me deu essa lembrancinha que eu amei muito, gente. O meu pai, ele me enganou, ele acordou, né? Aí eu tava lá na sala com a minha mãe vendo televisão, ele chegou e entregou o pacotão pra minha mãe. Aí eu vi os dentes das Monster High e falei, é meu. Aí eu abri. Olha, gente, como ela é linda. É vídeo extra, né, gente? Olha. Essa é linda, ela é muito linda. E vou mostrar como ela é, olha. Essa aqui é a cor de Wolf. E ela tem esse cabelo ondulado. Vira aqui, Clouding. Ela tem esse cabelo ondulado, um castanho com mechas vermelhas. Aí ela tem essas orelhas lindas, ó, com 2 brinquinhos. Ela é lobisomem, aí ela não tem franjinha. E ela tem essa maquiagem roxa com esse olho amarelo. Muito lindo. Aí ela tem esse batom bem forte com os dentinhos pra fora. Aí ela tem esse colete. Muito lindo. Aí aqui tem essa blusa dourada com esse marquinha de tigre. Ah, é de tigre, né? É. Aí aqui tem esse cinto com essa saia linda. E ela tem essa bota roxa com listras pretas. E ela fica mostrando os dedos e um pouquinho do calcanhar aqui na parte de fora. Aí aqui ela é movida de bateria, olha. Aqui dos dois lados pra você tirar, né, a bateria. Aí aqui ela tem os braços. Que também, ela é toda flexível, ó, os braços, as mãos. Tem que tomar cuidado pra não perder a mão, né? Aí, a perna também dela é flexível e ela tá no suporte. Aí, na parte de trás, ela fala, gente. Ó, ela não é que fala, ela uiva, ó. Aperta aqui nos dois lados. Espera, tem que arranjar alguma coisa pra ficar melhor pra vocês verem. Gente, se travar ela um pouquinho, me desculpe, ó, mas é assim, ó. Ela fecha o olho, olha que linda. Aí ela uiva. Muito legal, né? É, gente, ela dá essa... Porque a minha... Eu já apertei bastante ali, mas eu deixo um pouquinho e ela volta a fazer, olha. Ó, se você também puxar o cabelo dela assim pra trás, ela também fecha o olho. É muito legal. E agora eu vou ensinar como é que coloca ela no suporte. Então, gente, o suporte vai vir desmontado. Vai vir assim, ó. Ó, ele vai vir o negócio pra botar o suporte e o suportezinho. Aí tem esse buraco, aí aqui vai estar assim, desse jeito. Aí você põe, encaixa aqui no meio. Aí não pode estar assim, tem que estar assim de lado. Aí você aperta assim, até você ver que entrou. Aperta. Faz assim, eu vou apertar aqui até eu ter certeza que entrou. Pronto, ó, consegui montar e depois só você encaixa ela, ó. Essa partezinha aqui... Ai, meu Deus, espera aí. Essa partezinha aqui menor, você encaixa aqui, assim, por dentro. Assim, vou encaixar aqui. Pronto, gente, ela fica assim. É linda, né? E pra tirar, bem simples. É só você tirar ela do suportezinho, da mesma forma. E pronto. E eu também fiz essa revistinha pra ela. Se vocês querem que eu ensine a fazer aqui no canal, é só vocês pedirem, tá bom? Então, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei, se inscreva no meu canal. Aqui embaixo ativa o sininho da notificação pra você ficar sabendo toda vez que tiver vídeo novo. Um super big beijo pra todos vocês. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.